Você não põe uma musiquinha aí pra ficar mais. Salve, salve, tropinha! Reinaldo Arsoft aqui mais uma vez. Não para uma gameplay, não para um jogo, sim, eu estou aqui na Soft Campo, loja de armas e equipamentos de Arsoft. Você que ainda não tem sua AEG, venha e faça uma visita. Aqui você pode montar o seu loadout completo e já chegar arrasando no Arsoft. Vou apresentar para vocês as armas aqui, ó. M4, tem AK-47. Olha aí, ó, a variedade em pistolas. 357. Que coisa linda, hein? Olha a variedade das pistolas aí, ó. 1911, M19, Beretta, Glock R17, G17, Uzi, CO2, escopeta. Olha que lindo esse deserto aqui, hein? Rapaz. E olha essa sniper aí, ó. Que show de bola essa sniper aí, ó. Isso aí, galerinha. Essas aí são as armas aí, ó. Vou deixar o endereço da loja aqui na descrição. Ó, se esse vídeo aqui chegar a 100 mil likes, eu e o Bruno aqui da Soft Camp vamos dar um descontinho de 10% na sua primeira AEG aí. Primeira, segunda, terceira. Se você quiser comprar 3 AEG, tem um descontinho. Valeu, tamo junto. Obrigado aí.